Bem-vindos a Ouroa, o berço do mundo 2.0. Meu nome é Jace Skell e esperávamos por vocês. Vocês foram convidados para inovar, inventar e criar aqui. Mas também pedimos que vocês façam a coisa mais importante que podem fazer com suas vidas. Aqui, longe do resto do mundo, construímos ferramentas para guiar o planeta ao futuro. Natureza exuberante, lares seguros, segurança para sua família e uma comunidade em que a inovação é celebrada. As gerações futuras podem até se esquecer de nós, mas prosperarão por causa do trabalho que fazemos aqui. Obrigado por se juntarem a Skelltech em Aurora. Juntos, vamos construir o futuro.
Thank you.
negativo. Ainda busco sobreviventes. Lembra que o Blake falou? A gente é 100% responsável por isso. Ninguém pode ser impedido. Esse lugar é horrível. Eles não iam passar por aqui. Eu não sei o que os caras estavam testando aqui, mas eu espero que esteja longe. Merda. Meus soldados. Você já era!
ninguém vivo nessas Ferrari. Fala aí. Aí algum desgraçado aparece no meio da lama e corta a sua garganta. Eu não vou te ajudar. Queimaram. Zero chance de alguém ter sobrevivido. Esses caras não vieram aqui de férias, não. Eles são matadores. Os caras são linha dura. Você não vê nenhum deles, mas isso não quer dizer que eles não estão se escondendo em algum lugar. É sério. Isso é loucura. Tem pedaço de corpo por todo lado. Eu vi um braço. Um braço. Até parece que alguém viveu. É impossível. Não é bem por aí. Esses caras não eram turistas. Esse lugar é horrível. Eles não iam passar por aqui. O tipo de cara que parte uma missão dessas é um cara capaz de sobreviver a esse caos e ainda por cima se esgueirar pelos cantos para pegar a gente despercebido. Cara, que estrago. Ninguém deve ter sobrevivido a essas quedas. Nunca descarte o improvável. Olha os rastros de... Esse lugar é enorme. Como é que a gente vai fazer uma busca aqui? O que aconteceu aqui? Parece que esse lugar estava abandonado. Nuvem Negra 1-1, aqui é o Weaver, na escuta! Aqui é o Weaver, na escuta! Câmbio. Alguma coisa! Nada! Contato! Contato! Setar fogo! Walker? Sinto muito, Weaver. Walker! O que você está fazendo?
É melhor torcer para não sobrar nenhum deles vivo. A última coisa que você quer é um ghost puto da vida na ilha. Devem estar com eles. Atravessar um lugar desses. Ouvi falar que estavam usando essa área para testar alguma coisa. Uma coisa grande. Todas essas pessoas. Não tenha tanta certeza. Uma vez encontraram e se prenderam numa coletora. Perdeu metade do corpo e não perdeu os malditos. Tem 100% o cara tá fazendo trabalho. Tem matérias, girando e tal. Mayday, Mayday. Aqui é o Líder Ghost. Alguém na escuta? Perfeitamente, Líder Ghost. Quem fala? Uma amiga. Peguei o rádio de um Ghost. O Ghost está respirando. Líder Ghost, você pode seguir o Coelho Branco. Ou fugir com a Rainha Vermelha. Me fala a situação. Isso pode esperar. Ele está sendo tratado. Siga a trilha que fica atrás das ruínas. Seu local de destino fica nas montanhas, entre duas cachoeiras. Entendido. Desligando.
chance contra as nossas defesas. Não tenha toda certeza. Uma vez que um cara se prendeu numa colheitadeira, perdeu metade do corpo e não morreu. E depois o cara estava dando trabalho com os paramédicos, chegando e tal. Para varrer uma área dessas. Um lugar imenso. Por que eu nunca tinha ouvido falar disso aqui? E para que procurar sobreviventes? Quem é que ia viver depois de uma dessas? Não tenha tanta certeza. Uma vez um cara que se prendeu numa colheitadeira, perdeu metade do corpo e não morreu. E ainda por cima o cara estava dando trabalho para os paramédicos, chutando e tal. Varrer uma área tão grande assim. Tem muita coisa quebrada aqui. Para que será que estão usando isso? Fala aí! Até agora não tem nada por aqui. Devem estar mortos. Quando mandou não subestimar esses caras. Não abaixa a guarda. Vai cair o cu da minha bunda se alguém tiver sobrevivido a isso. Que estrago. Nunca descarte o improvável. Olha os rastros de sangue. Se alguém viveu, se escondeu nas matas. Ah, caralho. Se eles sobreviveram à queda, eles não vão sobreviver aqui. Cara, se eu te falasse o que eles estão aprontando aqui, você não acreditaria. Nenhum sinal de vida aqui. Devem estar todos mortos. Coitados, não tinham nenhuma chance contra as nossas defesas. Thank you.
Não matou os caras, o pântano deve ter matado. Lembra que o Cleiton falou? A gente é 100% responsável por isso, certo? Então ninguém pode sair vivo. Fiquei sabendo de um poço que perto da casa de exilados. Exilados. Essa equipe não é grande bastante para bater na área. Eu não sei o que está acontecendo aqui, mas eu espero que esteja longe. Eu não sei o que eles querem que a gente encontre aqui. Os helicópteros foram pro saco. Não é possível que alguém tenha sobrevivido. Olha, é melhor ver para ter certeza. O Stone mata a gente se descobrir que alguém viveu e a gente não viu. Eles devem estar mortos. Não iam atravessar um lugar desses. Um parceiro meu me falou que os caras estão fazendo uns testes aqui. Coisa revolucionária. Eu não gosto desse trabalho, mano. Vasculhar gente morta porque ninguém pode ter sobrevivido. Ah, eu vou ter pesadelos por causa dessa merda. Fica esperto. Tudo pode acontecer. Até sobreviver uma desgraça dessas. Devem estar todos mortos. Eu sempre quis ser um ghost. Ainda bem que eu não consegui, senão você estaria catando os meus pedaços agora. Nossa, que merda!